Dois homens armados roubaram um supermercado hoje à tarde no bairro Campo do Galvão, na cidade de Guaratinguetá. Eles renderam os funcionários e fugiram em uma motocicleta com o dinheiro dos caixas. O valor não foi divulgado. Até o momento, ninguém foi preso. A travessia entre Ilhabela e São Sebastião voltou a ficar lenta hoje. A fila de espera chegou a 2h30 tarde, mesmo com 6 balsas em operação. No sentido contrário, o tempo chegou a 2h devido ao excesso de veículos. Segundo a Dersa, neste momento, a fila de espera é de 1h30 em Ilhabela e de 2h em São Sebastião. Vamos falar de esporte? Copinha, né? O futebol. O Coritiba é o adversário do Taubaté no mata-mata. O Burrinho se classificou em segundo do grupo após perder para o Corinthians na última rodada da primeira fase. O Corinthians abriu o placar aos 16 minutos com Carlinhos, que aproveitou o lançamento nas costas da zaga e balançou a rede. 1 a 0. Carlinhos de novo fez o segundo aos 29 minutos. No início do segundo tempo, Guilherme Romão aproveitou a sobra dentro da área e bateu cruzado. 3 a 0 para o Corinthians. O Taubaté descontou com Gabriel aos 28 minutos. E já nos acréscimos, o zagueiro do time do Parque São Jorge marcou contra para o Taubaté. João Vitor recuou, mas o goleiro não entendeu a jogada e deixou a bola entrar. Final, Burrinho 2, Corinthians 3. Grande felicidade poder estar concluindo o jogo no segundo tempo, ajudando a minha equipe. E partir para cima agora contra o jogo do Coritiba, né? Lá na segunda fase da Copinha. E o jogo entre Taubaté e Coritiba vai ser quarta-feira agora, às 16h, no Joaquinzão. E o Mantiqueira de Guaratinguetá também se classificou após empatar com o Coritiba em 1-1. A Laranja Mecânica ficou com a segunda vaga do grupo. É a primeira vez que o time disputa a Copa São Paulo e o próximo jogo vai ser quarta-feira, às 19h, contra o Corinthians, no Joaquinzão. Já o São José dos Campos Futebol Clube, que precisava da vitória, acabou perdendo para o Internacional de Porto Alegre por 3-1. Com 2 derrotas e 1 empate, o Tigrinho deu adeus à Copa São Paulo de Futebol Júnior. A equipe terminou a primeira fase na lanterna do Grupo 20, com apenas 1 ponto ganho. E estas foram as notícias de hoje aqui do Band Cidade, segunda edição. Fique agora com o Jornal da Band. Uma boa noite para você. Olha, baixe agora mesmo o aplicativo Você na Band Vale e mande para a gente sugestões de matérias. É de graça e está disponível para Android e iOS. Uma boa noite para você e até amanhã.